Aí, meus amigos inscritos no canal, você que tá chegando agora aí. Hoje foi o dia de bater o arroz do meu primo. Estamos aqui, já cortamos mais da metade. Porque pra lá é milho. Pra lá é milho, ó. Quase todo cortado. Agora vamos merendar. Merenda é meio cozinhado. Deixa eu subir aqui. É, pra cá tá cortado. É, ali é o batedor. Acabou cortando ali, ó. Eu também tô cortando também, ó. É, rei de alta tensão. Aqui tá o batedor. Esse aqui é o comer do milho. Aí a merenda. Aí aqui é o batedor. Que já tá pronto. Olha. E a merenda. Isso daqui para meu dia não já acaba. Aí para cima aí é milho. Ele já tá ali. Eu tô aguardando. Aí tem arroz pra cortar. É, galera. Não sei nem onde eu quando eu cheguei da roça, eu tava todos me intrigado no meio da roça. Dessa mina e. Não, vivo, não é arroz não. Foi mesmo, foi? Foi. É mesmo. Tem mata, tem mara, é brincadeira. E na Santa Rita, quando eu voltei, eu já tava intrigado. Eu nem tinha sabido. Foi mesmo. Não, se nós não entramos lá no meio, eles iam brigar. Não, nem faz essa vinda naquela roda de Olimpíada aí. Não faz bem? Pelo não? Foi mesmo. Daqui. Aí, acabamos de carregar, cortar e carregar. Agora estão terminando de bater. Eita, é, galera, se vocês tivessem cabelo no rio, eu tinha traído a metade. Foi ele. Não, disse brincando que era no volume no peixe traz, mas o volume trazia não. Mas revogou. Tá saindo guiando. Quase 5 horas de serviço já. Quase 5 horas de serviço, né? Quer saber de agora de arroz. É isso aí. E aí é milho. É? Fiz aí! Rapaz, só foi Carlinhos vindo e o negócio andou, viu? E aí, pra de noite, o Carlinhos? Eu tava 5 horas da tarde aqui. Aí daí é só pai, ó. Ah,
arroz. Corre. Toma um pouco. Já tem memória. Tem. Só boa, né, cara? Não, o que eu faço quando eu postar em casa apaga. Fica só no YouTube. Não aguentava não. Quando eu for comer. Pode deixar, Carlinhos, que eu vou fazer o registro lá também. Eu vou prestar atenção. Se tiver panela na bagagem, deixa lá. Deixa lá, marca pontinho. Vamos marcar pontinho.